Glória a Deus, é a nossa oração de petição para o Senhor nos abençoar mais essa semana. Como é maravilhoso todos os domingos fazer essa oração de petição e ver Deus trabalhando maravilhosamente, porque o Senhor trabalha por todo aquele que nele espera. E a palavra de hoje, a base da nossa oração é Isaías 41, versículo 10. Não temas, porque eu sou contigo. Não te assombres, porque eu sou teu Deus. Eu te fortaleço e te ajudo e te sustento com a minha destra fiel. Glória a Deus, este é o nosso Senhor, este é o nosso Salvador, que diz para nós, não temas, não temas, porque eu sou contigo. E mais essa semana e sempre o Senhor é contigo. Então, diante dessa semana que se avizinha, não te assombres, porque o Senhor teu Deus te fortalece. Ele te ajuda, Ele te sustenta com sua destra, que é fiel. Confie somente no Senhor e em mais esta semana experimente da proteção que só o Senhor tem para a tua vida. Pai querido, em nome de Jesus, eu oro com todos que oram comigo, lavado e remido no sangue de Jesus. Pai, Senhor, nós não tememos, porque em Ti confiamos. Nós não nos assombramos com os desafios, porque o Senhor é nosso Deus. O Senhor nos fortalece, ajuda e sustenta com Tua destra fiel. Não precisamos temer, somente confiar. E esta semana será mais uma semana abençoada com a Tua proteção e o Teu amor. Obrigado, ó Pai. Em nome de Jesus eu orei. Amém. Jesus te ama. Tenha uma ótima semana na presença do Senhor. Não temas e amanhã de manhã o devocional do dia. A paz!